ficando quase tão boa quanto eu, Aurora. Estou lutando melhor do que você, Gabi. Eliéber, o maná está na mesa. Aruna, já foi buscar o leite? Anda logo, imprestável. A comida vai esfriar. Adoro quando me pedem as coisas assim, com tanta gentileza. Melhor ir. Você sabe como minha mãe fica quando está de mão. Chegou o leite. Foi buscar aonde? Em Canaã? Não precisa ser tão rude com a menina, né? Ela é uma enjeitada. Uma agregada que eu concordei em criar por pura bondade. A Aruna deve agradecer por ter casa e comida. E eu agradeço, tia. Nada mais justo que ela trabalhe para pagar o bem que recebe. O que está fazendo? Já vai ver. Meu Deus! Há quanto tempo você esconde isso, Lebe? O que será que tem aqui dentro, afinal? Algum tesouro? Aruna, foi a sua mãe que me pediu pra te dar esse presente. Então você conheceu ele? Eu a vi uma vez. Eu nunca vou esquecer daquele dia. Pegue essa criança. Leve pra casa. Não deixe que nada de mal me aconteça. Entreguei aos meus pais. Eu lembro que na época eles ficaram perplexos com a sua presença. Brigavam muito. Eu acho que um deles queria te adotar. E o outro não. Meu Deus. O que será que tem aí dentro? Só vai saber se abrir. Trazei pro treinamento. Foi por um grande motivo, Aruna. Estou tão impressionada com o presente que ganhei. Ela deve ter sido uma mulher muito especial. Queria tanto saber mais sobre ela, Eliebe. Quer caminhar um pouquinho? Vamos caminhar. Meu Deus, Eliebe. É um estrangeiro, deve ser de Jericó. Eu dou conta dele, Aruna. Não, me solta! Vem! Vocês estão bem? Estou. Josué, cuidado! O que está fazendo? O mesmo que você. Deixe comigo. Eu dou conta dele sozinho. Deixe você comigo. Tiago, nós descemos. Meu Deus, o Eliebe. Ele está muito mal, Josué. Vamos levá-lo para a tenda de Dardi, Efraim. Aquele cananeu ainda está vivo. Pode nos dar informações sobre seus mandantes. Vamos levá-lo. Como está Eliebe, Darda? O estado dele é grave, mas eu farei tudo o que puder. Aruna, coragem. Agora venha. Eu vou te acompanhar até em casa. Darda, quanto ao cananeu. É bom que sobreviva. Ele pode nos dar informações importantes sobre seu povo. Vamos. Foi Eliéber que me ensinou a lutar. Ele não pode morrer, José. Última palavra. Falar pouco, olhar firme, esconder sentimentos. Isso. Vamos. Precisamos avisar sua família. Meu filho! O que eles fizeram com meu filho? Temos que acreditar que ele vai sobreviver. Tarda e Shaya estão fazendo tudo o que é possível por ele. Por que, meu Deus? Tem certas coisas que não podemos evitar. Pai e mãe, você já sabe. Ai, me abraça, Jesus. Vem, Aruna. Me dê também um abraço. Se precisarem, é só me chamar. Josué, muito obrigada por tudo que fez. Sem você, talvez eu não estivesse viva. Eu não fiz mais do que a minha obrigação, Aruna. Proteja o Eliebe. Você é muito dissimulada, não é? Do que está falando, Samara? Eu quero saber de Josué. Josué? Ele apareceu na hora que fomos atacados e graças a ele eu estou aqui. É disso que se trata? Onde está querendo chegar, Samara? Eu vi como você se comportou perto dele. Está com ciúmes? Josué é um homem viúvo há muito tempo, Aruna. Eu sou a esposa certa para ele. E nem pense em se colocar no meu caminho. Eliéber está ferido à beira da morte. E você preocupado em arrumar casamento. Eu vi como Josué te tratou. Todo cheio de gentileza, de intimidade. Fique longe ou vai se arrepender amargamente. Eu nunca mais saio de perto de você. Irmãzinha querida. Isso não é mais pedir. Tem que descansar. Nunca. Quem é você? Deus estará sempre
não, Guilherme. Eu continuarei vivo. Droga. Desista. Não. Guilherme. Guilherme. Josué. Josué. Rezana, o que houve? O Cananeu acordou. Pegou Samara como refém. Quem são esses? Roberto é o nosso nome. Eu deixei bem claro que eu só negocio com o líder. Não pode falar, Cananeu. Eu sou Josué, o líder de Israel. Preste muita atenção. Ou então eu corto a garganta dela. O que você precisa? Você está com fome? Podemos trocar sua bandagem. Só quero ir embora. Eles entraram no acordo. Sua palavra vale mesmo. Eu mesmo. Vou escoltá-la até o deserto. Está bem assim. Está bem, José. Vou libertar a moça. Obrigada. Você salvou a minha vida. Não é a mim que tem que agradecer, Samara. Aquele soldado mascarado. Ele apareceu na hora certa. Quem será ele? Se aproxime. Os pais do guerreiro Eliébia. Emuel. Quero que saiba que se perder um filho, Israel, por sua vez, ganhou um herói. Que a dor não abale sua fé. Vamos olhar para a frente. Em nossos propósitos e na nossa missão. Que se aproximem os chefes. Seguindo a vontade de Deus, ordenei que encabeçassem nossas tropas na invasão. Quero que me digam, diante de toda a congregação, se aceitam cumprir a vontade de Deus. Tudo o que nos ordenar, nós faremos. Aruna? Josué. Está na hora de ir para casa. Vejo que está tudo ocorrendo bem para a guerra. Não temos tempo a perder. Muito pior do que perder tempo é perder as pessoas que amamos. Devemos focar no que precisamos fazer daqui para frente, Aruna. Espera, eu acompanharei até em casa. Não precisa. O que foi, Aruna? É como se uma parte de mim tivesse partido, Josué. Também já perdi pessoas muito próximas. Deixa um vazio tão grande, não é? Como você lidou com as suas perdas, Josué? De Moisés e de Ana, principalmente. Não sente falta deles? Se formos viver pelo que sentimos, Aruna, não conseguiremos fazer nada do que precisamos fazer. Além disso, não ganhamos nada falando do passado. Qual assunto ganhamos em falar? Da guerra? Com certeza é bem mais útil. Aquele soldado mascarado que surgiu do nada. Posso ver que está mudando de assunto. É melhor irmos. Será que eu falei alguma coisa errada? Shalom, Josué. Vem trazer, Aruna. Obrigada, Josué. Não precisava. Agora, preciso ir. Faço questão que fique para o jantar. Vou já preparar a sopa, Tia Leia. Não, Aruna. Deixe Samara cozinhar. Samara? Para acompanhar o pão que eu fiz hoje de manhã. Você que fez o pão, Samara? Claro, Tobias. Como faço todo dia. Você aceita ficar, não é, Josué? Claro. Com prazer. Sente-se, fique à vontade. Almofada, Samara. Ah, eu vou pegar. Deixe que eu pego, tia. Não. Eu adoro fazer os serviços do lar. Estou vendo. Eu já volto com a sopa. O filho não devia morrer antes do pai. Eliéber era um grande guerreiro. Ele era muito mais do que isso. Josué, quase não comeu nada. Só está um pouco diferente do que eu estou acostumado. Obrigado. Você, Josué, já devia ter se casado de novo. É verdade. Ainda é tão jovem. Todo meu tempo e atenção estão voltados para a conquista de Canaã. A guerra deve estar em primeiro lugar, mas sempre há tempo para o amor. A verdade é que a guerra não é o melhor momento para construir uma família. Mas eu acho que vale a pena correr um grande risco por um grande amor. Deixe Josué em paz, Samara. Ele já deu sua resposta. Temos que estar atentos e preparados para a guerra. Foi por isso que Eliéber me ensinou a lutar de espada. Aruna realmente sabe usar uma espada. Mas onde já se viu, mulher não deve se meter nessas coisas. Eu discordo. A luta do nosso povo pela terra que Deus nos prometeu é de todo mundo. Numa guerra, ninguém tem escolha. Ou você é guerreiro, ou você é vítima.
Esse Josué não sai daí nunca. Vamos colocar fogo na tenda e obrigá-lo a sair. Você enlouqueceu, Josué. Eu vou sair sim. Jovem! Vamos sair também enquanto é tempo, viu, Samara? Ninguém vai sair daqui. Foram inimigos que provocaram o fogo. Querem justamente que a gente saia. Josué, se sair, nos atingem com flecha. Se ficar, morremos queimados. O que faremos? Se ficarmos, é morte certa. Temos que sair. Enfrentar os inimigos. Vamos nos proteger. Grande ideia, Josué. A mesa servirá como escudo. Vamos. Você fica aqui com as outras mulheres. Mas eu sei lutar. Três espadas têm mais chance do que duas. Aruna tem razão. Um guerreiro a mais pode fazer a diferença. Uma guerreira, por favor. Desculpe, uma guerreira. Atenção. Vamos! Estão em maior número do que nós. Nós vamos conseguir. Acabem com o Zebreu! Essa passou bem perto, que é maior. Ainda bem que temos um líder como você, Josué. Graças a Deus e a sua bravura, estamos todos vivos. Você e sua família, que é o maior, ficaram comigo hospedados em minha casa até erguerem uma nova tenda ou durante o tempo. Fiquem à vontade. Não tem como te agradecer, Josué. Não precisa agradecer. Tenho certeza que não vamos incomodar aqui, Josué. Eu faço questão. Já acordou? Gosto de levantar cedo. Você fez pão? Preparou maná? Faço isso todos os dias. Sente? Não, obrigada. Ainda falta preparar algumas coisas. O melhor maná que eu já comi em toda a minha vida. Você está falando isso só para me agradar. Não. É sério. Depois de tantas tragédias, eu realmente estou bem preocupado com vocês. Preocupado? Claro. Definitivamente não foi uma boa ideia hospedar a família de Kimuela Sotena. Josué não ligou demais ficar se fazendo de amiguinho de todo mundo. Mas o que tem demais é hospedar a família de Kimuela. Kimuela pode perceber a qualquer momento uma fraqueza sua. Eu confio em Kimuela, Kalani. Ele sempre acreditou em mim. Abra os olhos. Você está construindo uma nova reputação diante de todo o povo. Caleb tem razão, Josué. Isso não vai ser bem visto diante do povo que já se mostra resistente contra a sua liderança. Preciso da sua ajuda, mãe. Quero que providencie e apresse os preparativos da nova tenda do Kimuela. O mais rápido possível. Mas por quê? Foi um erro hospedá-los. Não consigo entender como um ato tão nobre pode ser um erro. Foi uma atitude precipitada. Agora eu não posso mandá-los para outro lugar. Tudo bem, eu farei isso. Não posso deixar que nada prejudique a minha missão. Pode contar comigo, José. Só me prometa uma coisa. Que para mim, você continuará sendo o mesmo Josué de sempre. Eu prometo, Eloy. Estou exausto, Eloy. Tudo que o senhor precisa, meu senhor, é de uma boa noite de sono. Sim, senhor. Parece que o inimigo está mais próximo do que pensávamos, mas todo cuidado é bom. Silêncio, Eloy. O que está fazendo no meu quarto? Eu estava me escondendo, Josué. Uns barulhos estranhos, achei que fossem os cananeus atrás de mim de novo. Eu achei mais seguro me esconder. Mas por que não se revelou quando entrou? Eu fiquei com vergonha, fiquei com medo de me mostrar e você achar que eu estava aqui para bisbilhotar sua intimidade. Entendo que você esteja em choque por conta de tudo que te passou. Seus pais são meus hóspedes e estão dormindo no quarto ao lado. Podem interpretar mal sua presença no meu quarto no meio da noite. Me perdoe. Obrigada, Eloy. Eu ainda estou me tremendo toda. Veja, Josué. Eloy, pode ir agora. Eonai está te esperando. Shalom. Shalom. Me perdoe mais uma vez, Josué. Mas você me entende, não é? Está protegido agora. Com você eu me sinto segura. Sou o novo líder de Israel, Samara. É meu dever proteger cada hebreu desse acampamento. Se me dá licença, preciso ir. O que aconteceu com você, Josué? São as novas responsabilidades. Boa noite. Não comente com ninguém que esteve em meu quarto. Podem interpretar mal e injustamente colocar em dúvida sua honra. Prometo guardar segredo. Samara, onde é que você estava? Eu não tenho que te dar satisfações, mas nesse caso eu tenho que falar. Eu estava com Josué.
A essa hora? E amor tem hora certa pra acontecer? Josué está apaixonado por mim, Aruna. E disse que eu sou a mulher perfeita para ele. Sério mesmo? Eu estou falando a mais pura verdade. E quando que ele vai contar pros seus pais? Ele não vai ter um romance com você sem pedir autorização pro tio Kemuel. Estamos em guerra. Ele prefere manter o nosso amor em segredo. Para me proteger. Não é romântico? Um amor secreto. Você queria tanto que isso tivesse acontecido, que está fantasiando tudo, não é? Mas se não quer acreditar, pergunte a Josué. Estávamos juntos. E sabe aonde? No quarto dele. Felicidades ao mais belo casal de Israel. É só quem está debochando de mim. Como se um dia fosse arranjar um homem para se casar. E por que não aconteceria? Quem é que vai querer uma moça com um passado duvidoso como o seu? Foi rejeitada pela própria mãe, quem dirá por um homem? Rejeitada, não. Sabe, Aruna, eu entendo o fato de você não acreditar no meu romance com Josué. Afinal de contas, você nunca viveu uma sensação tão maravilhosa como essa. Perdão, Josué, não sabia que estava aí. Não estou conseguindo dormir. Vou tomar um pouco de ar fresco. Aluna? A hora e o lugar não são seguros para uma jovem como você estar sozinha. A hora e o lugar também não são seguros para o líder dos hebreus estar sozinho. Não precisa ir. Desculpa. Pelo visto, você também tem seus motivos para estar aqui. Eu estava apenas querendo admirar a noite. É mesmo uma bela noite. Eu posso te pedir um conselho? Algo está te afligindo, Aruna. Ultimamente eu tenho lutado muito contra maus pensamentos. Eu confesso que ultimamente está sendo mais difícil para mim. Aruna, você não pode mudar seu passado. Foque no presente. E é ele que vai determinar o seu futuro. Quando pensamos sobre o tempo que não nos pertence, deixamos de fazer algo no tempo que está em nossas mãos. Devemos nos concentrar no aqui, agora. Você tem razão, Josué. Me concentrar no tempo em que realmente eu posso fazer alguma coisa. Muito obrigada, Josué. Obrigada a você, Aruna. Vamos pra casa. Não temos mais motivos para perder o sono. Muito obrigada mais uma vez, Josué. Seu conselho foi muito bom pra mim. Fique tranquila. Seu segredo estará a salvo comigo. O seu também estará a salvo comigo. Que segredo? Sobre Samara. Pedi para Samara não comentar com ninguém. Ela esteve mesmo em seu quarto? Sim, esteve. Se me der licença, vou dormir agora. Aruna, é melhor não comentar sobre o que aconteceu com o Kemuel e Lé. Claro. Quem sou eu para me intrometer num assunto tão íntimo? Boa noite. Assunto tão íntimo. Aruna. Algum problema, Josué? Tome o máximo de cuidado. A Caraneus dentro dos limites do acampamento. Perigo, Josué. Você está bem? Estou. Mas levaram o Eloy. Não sabemos para onde nem porquê. Aruna, pode me fazer um favor? Vá até a tenda de Yonah e avise toda a família. Vou agora mesmo. Por favor, Josué. Tome cuidado na busca. Não permita que nada de mal te aconteça. Tomarei cuidado. Shalom. Shalom. Você devia descansar, Josué. Sabe do que eu fico lembrando numa hora dessas? Antes mesmo de eu sentir sede, a loja se aproximava com um copo cheio d'água. O que aconteceu não foi culpa sua? Eu sou o chefe das tribos. Eu sou o responsável pela vida de cada um dos hebreus. Não deve ser tão duro consigo mesmo. Deus me deu essa missão e eu tenho a obrigação de dar conta. Todos nós estamos prontos para dar nossa vida, para cumprir a aliança de Deus com Israel. Cada um deve fazer a sua parte na conquista da Terra Prometida. O Eloy, no fundo, é um soldado, assim como todo hebreu, em cada uma das 12 tribos de Israel. Você é mais corajosa e determinada que muitos guerreiros que já conheceram, né? Você é uma mulher admirável. Obrigado pelas palavras, Aruna. Reforçaria a segurança da tenda para que os cananeus não se aproximem da sua família. Essa família é mais sua do que minha. Afinal, em breve você fará parte dela. Como assim? Farei parte. Tchau. Os nossos espiões estão prontos para partir. Depois vamos conversar sobre isso. Está bem? Salmon e Melquias podem estar correndo um grande perigo. Há suspeitas de que os cananeus tenham sido avisados da missão deles. E você acha que os delatou? O importante agora é impedir que caiam em uma armadilha. Alguém precisa correr até eles e avisá-los antes que entrem em Jericó. Deixa eu ir, Josué. Sai agora mesmo e os alcanço antes de amanhecer. Agradeço a sua boa vontade, Aruna. Mas é melhor que um soldado faça isso. Eu posso ir, Josué. Deve partir agora mesmo. E obrigado, Aruna. Aonde pensa que vai? Vou tentar alcançar Salmo e Melquias. Querem aparecer para Josué, não é? Pois não vou permitir que vá atrás dos espiões. Saia da minha frente. Você só vai por cima do meu cadáver.
Zaqueu? Está indo atrás dos espiões? Estou, senhora. Eu também vou. Se cada um for por um caminho, teremos mais chances de alcançá-los. Eu acho melhor você não ir. Josué ficaria muito bravo se você fosse. Pensando bem, Haruna, eu acho que você deve ir sim. Não se desperdiça ajuda numa hora dessa. Tudo bem, Haruna. Você quem sabe. Não podemos perder tempo. E a Haruna? Não veio com você, Samara? Ela resolveu seguir os espiões também. O quê? Eu disse para não ir, mas ela não quis me ouvir. Uma missão muito perigosa. Ela desrespeitou uma ordem sua. Ela não deveria ter se colocado em risco. Essa atitude também demonstrou coragem na parte dela. Né? Em todo caso, espero que Zaqueu tenha sucesso. Haruna, até que enfim você chegou. Pois eu adorei que ela passou a noite fora. Deixou a tenda até com ar mais leve. Não devia ter feito isso. Josué disse para você não ir. Eu... nem consegui encontrar o caminho para Jericó. Passei a noite vagando pelo deserto e eu me perdi. É isso que dá a mulher ficar brincando de soldado. Você desrespeitou a autoridade de nosso líder. E Josué está muito decepcionado com você. Eu apenas fiz o que tinha que ser feito. Haruna. Josué, meu tio disse que queria falar comigo. Devo dizer que fez muito mal em ir atrás dos espiões. Eu sou uma guerreira, Josué. Mas eu disse para você não ir. Me perdoe, Josué, mas eu não poderia ficar de braços cruzados sabendo que eu poderia ser útil. Eu tive a coragem que muitos guerreiros não tiveram. Você me desrespeitou como líder. Não acatou a minha decisão. Todos tiveram a impressão de que você não me considera como líder. Então é com isso que você se preocupa, Josué? Com que os outros vão pensar a seu respeito? Haruna, espera, vamos conversar. Eu só fiz o que fiz, pensando em você. Josué, você chegou. Haruna, você já ofereceu comida, Josué? Não, eu estava... Eu já jantei com Caleb e Noemi, Samara. Melhor todos nos recolhermos. Com licença, Josué. Samara. Parece que você preferia que fosse um canalha. Muito me surpreende você estar atenta a essa hora da madrugada. Foi um belo golpe. Sobre o que conversamos mais cedo. Eu entendi, Josué. Eu só acho que às vezes você se preocupa muito com o que os outros pensam a seu respeito. Não é nada disso, Arona. Não precisa se desculpar, eu só precisava falar o que está aqui dentro. Me desculpe por ter te desrespeitado. O que está acontecendo aqui, afinal? Eu e Arona ouvimos uns barulhos estranhos, pensamos ser cananeus. Vamos todos voltar a dormir. Está tudo bem, Josué? Sim, Camargo. Haruna, você está bem? Hoje, quando acordei, não a vi junto com sua família. Eu tinha muitas coisas a fazer. Você tem suas responsabilidades. Se me dá licença. Haruna, sobre aquela nossa conversa de ontem... Não há nada mais a falar. Agora eu preciso mesmo ir. Eu também. Tenho uma coisa ou outra para pensar e planejar. Com licença, Josué. Mas Tobias aprendeu uma grande lição, Kemuel. Aprendi, Josué. Quero que saibam que temos um outro motivo para comemorar. A tenda que Josué nos deu já está pronta. A tenda de vocês foi atacada por minha causa. Era o mínimo que eu poderia fazer. Então, podemos nos mudar amanhã e parar de incomodar o nosso líder? Pai, mãe, saibam que eu vou continuar a vir aqui. Enquanto Eloy não se recupera totalmente. Não é necessário, Samara. Eu faço questão. Obrigado, Leia. O jantar estava uma delícia.
Agora que me dei conta que estou sem o meu anel. Está na mesa, no quarto. Vi que você perdeu e guardei para você. Vocês me dão licença? Vai se retirar tão cedo, Aurora? Lembrei que preciso alimentar a criação. Se me dão licença, eu preciso resolver alguns assuntos. Tratem de comer tudo. Vocês precisam estar fortes. Estão sem apetite hoje? Eu também não estou em meus melhores dias hoje. Mas sabe o que eu faço nessas horas? Eu canto. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá. Quem está aí? Sou eu, Ana. Há quanto tempo está aí? Praticamente acabei de chegar. Vou continuar a fazer meu trabalho. Sem cantar? O que quer, Josué? Conversar com você. Sobre o quê? Você parece ter uma ideia muito errada de mim, Arona. Talvez você tenha razão. Fiz alguma coisa que a magoou por acaso? Talvez eu esteja vendo coisas. Sinceramente, até entendo que você e outras pessoas não me entendam. Mas saiba, eu não tenho nada contra você. Preciso ir. Espere, Josué. Eu estou me esforçando para mudar esse meu jeito impulsivo de ser. Como eu disse, eu não tenho nada contra você. Nem eu contra você, Josué. Agora pode voltar a cantar desafinado.